Vamos falar um pouco desse mito dessa fronteira aí, que muitos acreditam que o português nasceu em Portugal e que o galego nasceu na Galiza. A história, porém, conta algo muito mais profundo, tá, pessoal? Esse noroeste da Península Ibérica era o que nós vamos chamar da antiga Galécia. Ali, sim, nasceu uma única voz, que era o galaico latino. O Portugal, que a gente conhece hoje, se tornou um reino livre por volta de 1143, levando essa língua para o mundo. Essa língua que vamos chamar de um galego-português, né? Um termo técnico que os filólogos adotaram. A Galiza, por sua vez, por força política, acabou sendo anexada à coroa de Castela. Primeiro ela vai ser anexada à coroa de Leão, depois à coroa de Castela. Mas as fronteiras políticas não conseguiram apagar esse ADN linguístico, né? O que chamamos hoje de português e galego, na verdade, são ramos sobreviventes de uma mesma árvore que se diferencia drasticamente do próprio castelhano. Então, Portugal se torna um reino, né? A Galiza oficialmente era um reino, mas que estava anexado a outro. Tá? Para a gente entender essa diferença, não vamos olhar simplesmente para uma ortografia que foi imposta pelo Estado, mas para o coração das palavras. Onde o castelhano, o reino de Castela, inovou, o eixo galaico-português preservou a herança latina original. Né? Em alguns casos, sim, outros casos não, né? E vice-versa. Bom, por exemplo, a palavra fome em português. Em galego, em muitas regiões, as pessoas vão falar fame, que é diferente de hambre em castelhano. O castelhano é que sofreu uma transformação sonora complexa. E ele vai criar esse som, hambre, né? O latim era fames, né? E aí o galego tem aquele arcaísmo, fame, o português fome, e você olha para o castelhano, hambre. Então, quando as pessoas falam assim, o galego é uma variação do castelhano, cuidado. Às vezes a gente está confundindo o sotaque com a própria fala, tá? Aí a gente vai falar de fala, né? O galego português, ele preservou aquele F do latim fabulare, né? Que significava falar. Então, tanto em Portugal como na Galiza, o verbo é falar, enquanto que no castelhano é hablar. Então, o castelhano perdeu esse som e transformou-se nesse H mudo, né? Então, aí a gente vê mais uma diferença. Existem várias palavras que a gente pode citar aqui, mas eu só trouxe 5 exemplos. Outro caso também, por exemplo, a noite. A noite, nós temos no português noite, no galego noite, e em castelhano é noche. Todas essas palavras derivam de noctem no latim, né? Mas a gente percebe que tanto o galego como o português falam a mesma coisa. Outra palavra também que já está caindo em desuso na Galiza por imposição do castelhano, mas ainda podemos encontrar, é a palavra janela. Janela em português, os galegos vão pronunciar chanela, mas etimologicamente janela é com J, né? Existe uma ortografia que foi inventada por eles, que não segue a etimologia, que eles vão escrever janela com X, porque é um processo dialectológico e não etimológico, mas a pronúncia janela e chanela tem a mesma origem, enquanto que o castelhano vai falar ventana, né? Pode ser que alguns galegos vão falar ventar, algo desse tipo, por influência do castelhano, mas aí, do latim, é ionella, que gerou janela, né? E uma outra palavra que agora sim está em desuso no português, mas é muito comum ainda no galego, é a palavra lume, que tem o mesmo significado de fogo, né? Então, lume é aceito tanto no português como no galego. E você vai para o castelhano, eles vão falar fuego, né? Então, lumen, do latim, gerou lume no português e no castelhano, tá? Então, a gente conclui aqui que se a Galiza usasse hoje talvez uma ortografia espelhada na escrita, a ortografia portuguesa, o que a gente chama aí como reintegracionismo, a gente poderia ver que essa distância era quase inexistente, né? Então, o galego não é uma variante do português, nem o português é uma variante do galego. Ambos são evoluções natural de uma língua que nunca aceitou a interferência de Castela, pelo menos em Portugal, mas somos uma pátria espiritual que fala a mesma língua, apenas com escritas diferentes. Beleza? Um abraço, tchau.